Deve ser o feiticeiro. Disse que a cerimônia anulou-se porque nós a vimos. Ora, acalme-se, macumbeiro. Como é que se diz, amigo? Fala. Fala! Fala! Julia! Atenção nesses rifles, rapazes. Sitia! Marlon! Marlon, Marlon, tira! Você não me põe. Ele disse, olhem a mulher de ouro. É, as loiras são escassas aqui. Fala, Mar Pequeno. Kong Wa Bisa. Kao Bisa or Kong. Querem dá-la ao Kong, ele disse. Santo Deus. Gama. Ligou Malum na Ri. Quer comprá-la. Necessita Malum Articadia. Malum Mar Pequeno. Ele oferece trocar 6 das suas mulheres por N. Você a meteu nisso, Tano. Ida. Ida. Malem ani rota nahi. Vamos levá-la de volta ao barco. É melhor irmos embora antes que resolvam nos cortar o caminho. Também acho, mas diga que voltaremos amanhã para sermos amigos. Dulu. Dulu Hitego. Fala. Dulu. Vai indo, hein? Não tenha medo, está tudo bem. Sorria, Anne, e fale com Jack. Tenha coragem. Ei, por que não está na cama? Não consigo dormir. O suar dos tambores me deixa nervosa, eu acho. O Denham foi um maluco ao levá-la à terra hoje. E eu senti um pouco de medo. Eu acho que não foi a única. E agora o que vamos fazer? É isso que está me preocupando. O Denham despreza tantos riscos que não sei o que irá fazer por esse filme. Depois do que ele fez por mim, eu arriscaria qualquer coisa por ele. Não fale desse jeito. Ele é louco para tentar qualquer coisa. Eu não falharei com ele. Quando penso no que podia lhe suceder hoje, se algo suceder a você... Então não se preocuparia em ter uma mulher a bordo. Não ria. Tenho medo por você. E tenho medo de você também, eu acho. Anne, eu... Sabe, eu acho que amo você. Ora, Jack, você odeia mulheres. Sim, eu sei. Mas você não é mulheres. Ei, Anne, eu suponho que... Digo, você não sente coisa igual por mim? Sente? Sr. Driscoll, está no comércio? Sim, senhor. Por favor, queira vir à ponte. Pode ir, espero aqui. Sim, senhor.